dall'Associazione Giovanni Paolo II di Bisceglie, membri dell'Associazione Italiana Vittime della Violenza. Santo Padre, revolve agora ai presenti o seu saluto. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatiga e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Basílica Vaticana a primeira parte da audiência geral com o Papa Francisco nos estúdios Silvana e José. Bom dia para você numa quarta-feira. Santo Padre saúda um grupo de peregrinos na Basílica de São Pedro. E já inicia dando o seu bom dia, queridos irmãos e irmãs. Sou feliz em poder acolhê-los nesta Basílica e de dirigir a cada um de vocês a minha cordial boas-vindas. Saúdo a família Vicentina da Itália. Que promoveu a peregrinação de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa em todas as regiões italianas, unidas às dioceses e paróquias. Nesses meses de pandemia, a sua missão levou esperança, fazendo experimentar a muitos a misericórdia de Deus. Penso em particular nas pessoas sozinhas, enfermas nos hospitais e a quantos vivem nas prisões, nos centros de acolhida e nas periferias existenciais. Obrigado, porque vocês testemunharam o estilo da Igreja em Saída, que chega a todos a partir dos excluídos. E dos marginalizados. Continuem nessa estrada e abram sempre mais a ação do Espírito Santo que infunde a força para anunciar com audácia a novidade do Evangelho. Saúdo os peregrinos da Associação João Paulo II de Bichelli. Queridos amigos, imitem o exemplo desse santo pontífice e se esforcem a compreender e acolher o amor de Deus, fonte e motivo da nossa verdadeira alegria. Em comunhão com seus pastores, anunciem Cristo com a sua vida, em família e em todos os ambientes. Saúdo também, enfim, todas as associações italianas vítimas da violência. Queridos irmãos e irmãs, agradeço pelo trabalho de assistência e suporto aqueles que sofrem maus tratos e vivem em situação de angústia e dificuldade. É bruta violência, é muito feia. Com a sua importante atividade, vocês contribuem a construir uma sociedade mais justa e solidária. O seu exemplo suscite em todos um renovado compromisso para que as vítimas da violência sejam protegidas e os seus sofrimentos sejam levados em consideração e ouvidos. Obrigado por esta visita. Nesta basílica, nessa basílica. De coração. Concedo a cada um. A minha bênção, que estendo as suas famílias e as suas comunidades. Agora convido a rezarem comigo a Nossa Senhora aqui presente. Ave Maria. Domino viscum. Sid Nomen Domini Benedictum, Aetório nostro in nomine Domini. Benedica vos, vosso Deus, Pater, Filhos e Espírito Santo. A benção do Papa Francisco a é esse. Um grupo de peregrinos presente hoje na Basílica de São Pedro. A família vicentina de toda a Itália que promove a peregrinação de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa em todas as regiões italianas. Momento do Papa Francisco diante da imagem de Nossa Senhora. Uma oração, como ele disse, todos juntos. E também o Papa agradecendo a todos pela, pelo trabalho de assistência e apoio àqueles que sofrem maus tratos e vivem em situação de angústia e de dificuldade. Santo Padre desce agora. No altar central, onde se encontrava. Saúde. Senhores bispos que acompanham a família vicentina de Itália e é claro é um momento especial também para esses nossos irmãos que devido o grande número de pessoas que querem participar da audiência geral não tendo lugar para todos vamos dizer assim na sala Paulo VI onde o Santo Padre dentro de mais alguns instantes estará se dirigindo para encontro também tradicional da quarta-feira que se encontrar com eles aqui. Na Basílica Vaticana. Uma saudação que o Papa faz a todas as regiões italianas que hoje cumprem esse, essa peregrinação mesmo que muitos seja uma peregrinação virtual. O Papa recordava que nesses meses de pandemia a missão da família Vicentina foi levar esperança. Fazendo experimentar a muitos a misericórdia de Deus. Agora, Santo Padre, um gesto muito, muito carinho, passa por entre os passa por entre os fiéis que se encontram dentro da Basílica Vaticana. Neste momento temos também, eh, enquanto estamos conversando Siamo già con l'audio, con la Basilica di San Pietro, ma anche con la Sala Paolo VI. VI. Mentre ci disponiamo ad accogliere il Santo Padre che ha iniziato l'udienza in Basilica, raccomandiamo ai presenti... Di indossare la, correttamente la mascherina, mantenendo il proprio posto per rispettare il necessario distanziamento. Grazie. Santo Padre continua esse momento tutto particolare con Sienzi cienze peregrinos dentro. da Basílica Vaticana. As crianças, naturalmente, é um momento vivido de modo particular para o Santo Padre. Agora vai prova também um solideu, coloca na cabeça. É uma é uma relíquia que cada um traz e leva consigo para a sua realidade. o Papa, como dissemos antes, agradece. É... Essa peregrinação, mas acima de tudo, agradece a missão que eles realizaram durante a pandemia, nesses meses de pandemia, fazendo experimentar, como disse o Papa Francisco, experimentar a muitos a misericórdia de Deus. Papa recorda, penso em particular, as pessoas sozinhas, aos enfermos nos hospitais, a quantos vivem nas prisões, nos centros de acolhida. Nas periferias existenciais. Obrigado, disse Francisco, porque vocês testemunharam o estilo da igreja em saída. Vocês testemunharam o estilo da igreja em saída. Que chega a todos, a partir dos excluídos. E dos marginalizados. Continuem, disse Francisco, nessa estrada. E abram-se cada vez mais a ação do Espírito Santo, que infunde a força para anunciar com audácia a novidade do Evangelho. também saudou os peregrinos da Associação João Paulo II de Bichelli. Fazendo também o convite a imitarem o exemplo desse santo pontífice, dizendo para que se esforcem a compreender e acolher o amor de Deus, fonte e motivo da nossa verdadeira alegria. Em comunhão, sempre disse com seus pastores, anunciem Cristo com a sua vida, em família e em todos os lugares. O Papa também, podemos ver momentos atrás, a saudação à Associação Italiana Vítimas da Violência. O Papa agradeceu também pelo trabalho de assistência e apoio àqueles que sofrem maus tratos e vivem situações de angústia e dificuldade. O Papa falava quanto é terrível a violência. Com a sua importante atividade, disse ainda Papa Francisco, vocês contribuem a construir uma sociedade mais justa e solidária. Que o exemplo de vocês foi o orgulho do Papa, suscite em todos um renovado compromisso a fim de que as vítimas da violência sejam protegidas e os seus sofrimentos. Levados em consideração e essas pessoas sejam ouvidas. Portanto, um momento especial vivido nesta manhã na Basílica Vaticana, recordamos no âmbito da audiência geral da quarta-feira devido ao grande número de pessoas que so solicitaram de estar aqui com o Santo Padre. Né? É. Não podendo entrar todos na Sala Paulo sexto, devido também, recordamos, ao protocolo da Covid-19, então se decidiu para fazer em dois momentos. O Papa, que encontra, primeiramente, esse grupo na Grande Basílica Vaticana, que se abre, então, para receber os peregrinos de forma diferente. Recebe, como dissemos, a família vicentina de toda a Itália, que promove uma peregrinação, a peregrinação. Da medalha, Nossa Senhora da Medalha Milagrosa, depois a Associação João Paulo II de Bicelli, que também faz um belíssimo trabalho para acompanhar as pessoas em dificuldade. E depois a Associação Italiana Vítimas da Violência, com essas pessoas com um jaleco é, amarelo, para identificar-se justamente na qual o Papa também agradeceu pelo, pela assistência e o trabalho daquelas pessoas que sofrem maus tratos. Santo Padre, lentamente, por entre a nave central da Basílica Vaticana, passa, conversa, é, ainda podemos notar o quanto é, os, é, os celulares que imortalizam esse momento com Santo Padre, o momento que vai... Certamente ficar na memória de todas essas pessoas. E é claro, o grande papo, Papa Mímica, uma, uma religiosa que levantava os braços, enfim, é um momento especial também para todas essas pessoas que vieram de toda a Itália e se fazem presente hoje nessa audiência, vamos dizer, particular. Para eles dentro da grande Basílica Vaticana. Logo mais, o Santo Padre se dirige então para a Sala Paulo VI, onde dará continuidade à série de catequeses que o Papa iniciou na semana passada sobre São José. Essa será a segunda catequese que o Papa irá fazer e hoje a temática é São José na história da salvação. Semana passada, o Santo Padre eh, introduziu, vamos dizer assim, a, a essa, essa série de catequeses, falando sobre é, São José, e naturalmente é um momento especial que o Papa, é, vamos dizer assim, é, dedica a São José, um momento especial também de reflexão nas suas catequeses, é, depois de 150 anos, quando. São José foi declarado o padroeiro da Igreja Universal, recordamos era 8 de dezembro de 1870, pelo Beato Pio IX, e estamos vivendo, recordamos mais uma vez também um ano especial dedicado a São José. Na carta apostólica Patriscordio, o Papa recolheu algumas reflexões sobre a sua figura. E o Papa dizia na semana passada, nunca como hoje, nesse tempo marcado por uma crise global com diferentes componentes, ele pode ser apoio, conforto e orientação para todos nós. E por isso, então, o Papa decidiu dedicar um ciclo de catequeses que espera que possa ajudar, então, é, ulteriormente a deixar-nos iluminar pelo seu exemplo e pelo seu testemunho. O Papa, inclusive, na semana passada, durante a sua catequese, recordava que na Bíblia há mais de dez personagens com o nome de José, o mais importante de todos, o filho de Jacó e Raquel. Recordamos que através de várias vicissitudes de escravo, tornou-se a segunda pessoa mais importante no Egito depois do Faraó. E o Papa explicou que o nome José em hebraico né, significa Deus aumente. Deus faça crescer, é um desejo, uma benção baseada na confiança na providência de Deus e refere-se especialmente à fecundidade e ao crescimento dos filhos. Ele mesmo é esse mesmo nome que nos revela um aspecto é, essencial, vamos dizer, da personalidade de José de Nazaré. Ele é um homem, recordava Francisco, cheio de fé em Deus. De fé na sua providência. Ele crê na providência de Deus. Tem fé na providência de Deus. E toda a sua ação, narrada no Evangelho, é ditada então pela certeza de que Deus faz crescer. Aumenta. Né? Aumenta, ou seja, que Deus providencia. A continuação do seu plano de salvação. E nisso, então, José de Nazaré é muito parecido com José do Egito. Imagens que chegam até você do interior da grande Basílica Vaticana, onde o Papa se encontrou nessa primeira parte da Audiência Geral da quarta-feira. Recordamos, é, dividida em duas partes. A primeira na Basílica Vaticana, onde ele já se encontrou com esse. Esses grupos que vieram de toda a Itália, devido ao número de pessoas que solicitaram a participação na audiência geral, então foi decidido dividir em dois grupos, sempre né, levando em consideração o protocolo do Covid-19. O Papa então recebeu a família Vicentina de toda a Itália, a Associação João Paulo II de Bichelli e também a Associação Italiana Vítimas da Violência. O Papa já Dedicou a sua, a sua palavra e seguro e agora é, com calma o Santo Padre passa por entre os peregrinos, conversa com eles, tira fotografia, abençoa, é, conversa, quando tem criança, o Santo Padre sempre se detém, recordamos né porque sabemos que o Papa tem uma predileção que seja para as crianças e também pelos idosos, né? como recordava tantas, em tantas ocasiões, né? a, a civilização, realmente aquilo que nós chamamos de civilização, de sociedade, né? que amadureceu, eh, podemos medir esse grau de civilização como nós nos comportamos nas extremidades da vida ou seja, com as crianças e com os idosos. Imagens que chegam ainda do interior da grande basílica Vaticana. O Santo padre, lentamente passa por entre os fiéis e peregrinos, provenientes de toda a Itália, temos um grande número de italianos. E dentro de mais alguns instantes, o Papa vai então se dirigir para a grande sala. Paulo VI, que está tomada por fiéis e peregrinos nesse momento, e dará continuidade então à sua catequese sobre. São José. E aproveitamos também eh, esse momento para recordar que eh, nós estamos vivendo nesses dias, América Latina e Caribe, um momento muito, muito especial. A primeira Assembleia Eclesial da América Latina e do Caribe, com mais de 100 pessoas presenciais na Cidade do México. Tivemos a abertura com a Santa Missa no domingo no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e agora os trabalhos estão é, se desenrolando né, com a participação dessas 100 pessoas presenciais, mas mais de mil colegadas em toda a América Latina e Caribe. O discurso ontem de introdução dos trabalhos, o Cardeal. É, o Dilo Scherer, arcebispo de São Paulo, afirmou que o Papa Francisco nos pede que retomemos o documento de Aparecida, porque ele contém uma riqueza muito grande que talvez não tenha sido absorvida bastante. E esse, esse documento ainda tem muito a oferecer para a Igreja e nosso continente. Um documento que continua muito, muito atual continuando com as propostas do Papa Francisco, o arcebispo de São Paulo lembrou o chamado do Santo Padre para que nesta assembleia, destacou Dom Dilo, fizéssemos uma avaliação dos frutos já produzidos pela Conferência de Aparecida, de quanto as propostas, as conclusões do documento de Aparecida já influenciaram a vida da igreja, a vida pastoral, a evangelização em todo o nosso continente. E, ao mesmo tempo, Lembrou também o pedido do Papa de que avaliamos aqueles aspectos que por acaso ainda não foram assumidos o suficiente, que devem ser assumidos, mas para produzir o seu futuro. Imagens do Santo Padre ainda que chegam até vocês. Naturalmente, todos querendo imortalizar esse momento do Santo Padre com os seus celulares, o Papa. Devagar passa por entre os fiéis, abençoa, eles querem tocar a mão naturalmente, o Papa não se furta a esse momento. Sabemos o quanto é importante para o Santo Padre encontrar os fiéis face a face. Né? Dentro de mais alguns instantes, na grande sala Paulo VI, o Santo Padre vai encontrar um outro grupo, são mais de 5 mil. Os fiéis que se encontram já aguardando o Santo Padre, que acompanham através dos telões internamente esse momento do Santo Padre. E os fiéis que se encontram na Basílica vão poder seguir a audiência também através dos telões que foram montados dentro da Basílica. Esse é o grupo da Associação Italiana Vítimas da Violência. Se distinguem de modo particular por esses jalecos e cada um está distinto. Sendo Bado lentamente. É claro, vai passeando por entre esse corredor e se detém, conversa. como falamos antes, estamos vivendo também então a a realidade da primeira assembleia eclesial da América Latina e do Caribe, com a presença de muitos é, representantes do Brasil. E a sala de imprensa também é, informou ontem que o Papa Francisco vai encontrar no Pontifício Colégio Internacional Maria Mater Ecclesia aqui em Roma, é, 71 jovens de 41 países dos cinco continentes. Isso vai ocorrer na próxima quinta-feira, dia 25, e entre os, os países estaremos representantes também do Brasil, jovens que participam de encontros que eh, estão sendo realizados jovens entre 16 e 27 anos eh, que são provenientes de diferentes eh, contextos socioeconômicos refugiados estudantes de universidades eh, jovens excluídos do sistema educativo enfim é uma presença Importante desses 75 jovens. Eles pertencem a diferentes culturas e credos religiosos, portanto, são judeus, muçulmanos, cristãos, hindus, budistas, agnósticos. E de terça-feira, dia 23 a 28, eles partilham de modo presencial, então, as suas experiências eh, vividas, principalmente durante a pandemia, e as lições aprendidas nas suas distintas comunidades. Santo Padre ainda eh, saúde, os fiéis e peregrinos, os sacerdotes, que certamente estão trabalhando com a Associação Italiana Vítimas da Violência, o Papa se É um momento também particular para todos eles. E, quanto estamos falando, recordamos, e temos também a presença de outros tantos fiéis e peregrinos que se encontram dentro da basílica, e, dentro da basílica Vaticana, o primeiro grupo e outro na sala. Paulo VI para a tradicional, vamos dizer assim, audiência. Geral. geral, viram um grande número, recordo mais uma vez. Então foram <coughs> divididos os grupos para poderem então todos terem esse calor e o afeto do Santo Padre de um modo mais preferencial, mais próximo. Estamos vivendo outono europeu, a temperatura eh, nesse período é eh, baixa. Eh, de manhã hoje, as, eh, recordamos um pouco antes das 7 nós estamos com 8, 9 graus agora estamos com 11 graus centígrados na praça São Pedro então para facilitar a presença também de muitos peregrinos que não poderiam estar a céu aberto então decidiu-se por dividir então o número de peregrinos a primeira parte na basílica Vaticana e a segunda parte que se encontra nesse momento na sala Paulo Santos aguardando então a presença do Santo Padre e a sua catequese, catequese que também será transmitida para esses fiéis que se encontram dentro da Basílica Vaticana. O Papa, recordamos mais uma vez a você que se coligou nesse momento, o Santo Padre já dirigiu a sua saudação à família vicentina de toda a Itália, Os peregrinos que fazem eh, essa peregrinação da Nossa Senhora da Medalha Milagrosa. O Papa agradeceu a todos eles pela missão de esperança nesses meses de pandemia, quando eles fizeram experimentar a muitos a misericórdia de Deus. E o Papa então falava das pessoas que vivem sozinhas, dos enfermos, daquelas pessoas que se encontram nos hospitais, as pessoas que vivem nas prisões, nos centros de acolhida. Nas periferias existenciais. O Papa é, deu o seu agradecimento, demonstrou o seu agradecimento a todos eles, porque dessa maneira eles testemunharam o verdadeiro estilo da igreja em saída que chega a todos, partindo dos excluídos e dos marginalizados. E o Papa disse, então continue, continue nessa estrada. E abram-se cada vez mais a ação do Espírito Santo, que infunde a força para anunciar com audácia a novidade do Evangelho. O Papa se detém agora com uma família e, como dizemos, quando tem uma criança no meio, o Papa se detém, conversa, é, abençoa. É uma expressão do nosso parco do mundo. Né? Quando temos o nosso pároco que, que vem à nossa casa, o que encontramos na rua, que encontramos na porta da igreja, após a missa, enfim, é, é esse sentimento que a gente tem quando vê o Papa Francisco que se detém e conversa com as famílias. Vemos a presença também de algumas pessoas que portam alguma deficiência, mas o Santo Padre tem olhos para todos tem o um olho os olhos e o pensamento para cada um que está naturalmente presente nesse encontro dizemos antes Santo Padre dentro de mais alguns instantes se dirigirá então à Sala Paulo VI vai dar continuidade à sua catequese sobre São José catequese que ele iniciou na semana passada, uma catequese que o eh, Papa eh, quis, vamos dizer, eh, para recordar a figura de, de São José, nos 150 anos da sua proclamação como padroeiro da Igreja. O Papa iniciou então essa, esse ciclo de catequese sobre São José e nunca como hoje, nesse tempo marcado por uma crise global com diferentes componentes, São José pode ser então apoio, conforto e orientação para todos nós, recordava Francisco na sua primeira catequese. Hoje, na segunda catequese, a temática será São José na história da Salvação. Quando falava também na semana passada sobre São José, o Santo Padre dizia também das referências geográficas que se referem a José, além daquele homem cheio de fé em Deus, na providência, que crê na providência, que tem fé na providência de Deus. Falou também das principais referências geográficas que se referem a José, ou seja, Belém e Nazaré, que também desempenham um papel importante na compreensão da figura do pai putativo de Jesus. O filho de Deus não escolheu Jerusalém, recordava Francisco, como o lugar da sua encarnação, mas escolheu Belém e Nazaré, ou seja, duas aldeias periféricas. Por quê? longe do clamor da crônica e do poder da época contudo jerusalém era a cidade amada pelo por jesus a cidade santa escolhida por deus para nela habitar e ali habitavam quem os doutores da lei os escribas os fariseus os chefes dos sacerdotes e os anciãos do povo e, é por isso que a escolha de Belém Nazaré nos diz, recordava Francisco, que a periferia e a marginalidade são prediletas a Deus. Jesus não nasceu em Jerusalém com toda a corte. Não, ele nasceu na periferia. Viveu a sua vida até 30 anos naquela periferia, trabalhando como carpinteiro. Como José. Para Jesus as periferias e a marginalidade são prediletas. O Papa disse ainda textualmente: não levar essa realidade a sério equivale a não levar a sério o Evangelho e a obra de Deus que continua se manifestando nas periferias geográficas. E existenciais o senhor age sempre escondido nas periferias o senhor age sempre escondido nas periferias na periferia da alma nos sentimentos nos sentimentos que talvez nos envergonham mas o senhor Está ali para nos ajudar a ir adiante. O Senhor continua se manifestando nas periferias geográficas e existenciais. Em particular, vai em busca dos pecadores. Entra nas suas casas, fala com eles, chama-os à conversão. Santo Padre, de momento, conclui. Seu giro por entre os fiéis que se encontram na Basílica Vaticana. Vai deixar a Basílica e irá se dirigir então para a Sala Paulo VI, onde milhares de fiéis se encontram dentro dessa grande sala, aguardando também a presença do Papa Francisco. E aguardando a sua palavra, a sua catequese nesta quarta-feira. Catequese, como dissemos mais uma vez, centralizada na figura de São José. Nessa sua segunda catequese, São José na história da salvação. Imagens que saem da Basílica Vaticana e se transferem agora para a grande sala Paulo VI. Agora, saudação nesse momento em que nós estamos falando aos vários grupos que se encontram no interior da grande sala. Recordamos sempre que a quarta-feira é para Papa Francisco um momento especial de encontro com ciências e peregrinos de várias partes do mundo. E a catequese é sempre feita em italiano, mas. Em italiano, mas nós temos a síntese da catequese em várias línguas, que são as línguas tradicionais da quarta-feira, ou seja, o francês, o inglês, o alemão, o espanhol, o português, árabe e polonês. Essas são as línguas tradicionais em que o Papa também saúda os grupos linguísticos, né? depois da síntese que é feita. Da catequese que o Papa, momentos antes, profere em italiano. momento a saudação aos grupos poloneses que se encontram dentro, recordando a presença, nomeadamente, desses grupos. Recordando ainda a catequese da semana passada, em que o Papa falava sobre São José, eh, Agora em árabe, não? o Papa recordava nesse ciclo São José e o ambiente em que ele viveu, falando referência então a Belém e Nazaré. A escolha de Belém e Nazaré nos diz que a periferia e a marginalidade são prediletas a Deus, recordava Francisco. Jesus não nasceu em Jerusalém com toda a corte, mas ele nasceu na periferia. E não levar a sério né? essa realidade equivale a não levar a sério o Evangelho e a obra de Deus que continua se manifestando nas periferias geográficas e existenciais. Porque Deus age sempre escondido nas periferias na periferia da alma nos sentimentos, nos sentimentos que talvez a gente tem e que nos envergonha. Mas o Senhor está ali para nos ajudar a ir adiante. O Senhor continua se manifestando nas periferias geográficas e existenciais. Em particular, Jesus vai em busca dos pecadores e como dissemos antes, ele entra nas nossas casas, fala conosco, chama-nos à conversão. E Jesus, quando fez isso, ele foi repreendido. Olhem esse mestre, dizem os doutores da lei, esse mestre que come com os pecadores e se suja, mas também vai em busca daqueles que não praticaram o mal, mas que o sofreram os doentes, os famintos, os pobres, os últimos. Jesus vai sempre em direção à periferia. Isso deve nos dar muita confiança, disse Francisco, pois o Senhor conhece as periferias do nosso coração, as periferias da nossa alma, as periferias de nossa sociedade, de nossa cidade, de nossa família, aquela parte um pouco escura que nós não Mostramos, talvez por vergonha. Segundo o Papa, sobre esse aspecto, a sociedade daquela época não é muito diferente da sociedade de hoje. Hoje também há um centro e há uma periferia. E a igreja sabe que é chamada a anunciar a boa nova a partir das periferias. José que é um carpinteiro de Nazaré e que confia no plano de Deus para a sua jovem noiva e para si mesmo, recorda a igreja para fixar o olhar naquilo que o mundo ignora deliberadamente. Francisco nos dizia que José nos ensina a não olhar muito para as coisas que o mundo louva, mas a olhar para o ângulo, olhar para as sombras, olhar para a periferia, para aquilo que o mundo não quer. E lembra a cada um que devemos dar importância ao que os outros descartam. E nesse sentido, ele é um mestre do essencial. Portanto, José, um mestre do essencial, e nos lembra que o que é realmente valioso não atrai a nossa atenção, mas requer o que um discernimento que é paciente, um discernimento paciente para ser descoberto e valorizado. O Papa pediu então, peçamos são José que interceda para que toda a igreja possa então recuperar esse discernimento, recuperar essa capacidade de discernir e avaliar o que é essencial. Comecemos de novo então a partir de Belém. Comecemos de novo a partir de Nazaré, da periferia. Papa também transmitiu na semana passada uma mensagem a todos os homens e mulheres que vivem nas periferias geográficas mais esquecidas do mundo, o que experimentam também situações de marginalidade existencial, que encontrem em São José a testemunha e o protetor para quem olhar, disse fazendo, inclusive, uma oração. Francisco concluiu a semana passada a audiência com uma oração. Uma oração que nós também publicamos no nosso site Vatican News, para que você pudesse também ter e guardar e rezar em casa. E eu reconto então para vocês a oração que o Santo Padre fez na conclusão da audiência da semana passada. São José, vós que sempre confiastes em Deus e fizestes as vossas escolhas, guiado pela sua providência, ensinai-nos a não contar tanto com os nossos projetos, mas com seu desígnio de amor. Vós, que viestes das periferias, ajudai-nos a converter o nosso olhar. E a preferir o que o mundo descarta e marginaliza. Confortai quantos se sentem sozinhos e apoiai quantos se comprometem em silêncio para defender a vida e a dignidade humana. Amém. Essa foi então a oração com a qual o Papa Francisco concluiu, na semana passada. A audiência geral, a sua primeira catequese dedicada a São José. A temática foi o ambiente em que ele viveu, recordando também é, os 150 anos da declaração em que o Beato Nono, em 1870 era o dia 8 de dezembro daquele ano de 1870 proclamou São José Padroeiro da Igreja Universal. Imagens que chegam até você do interior da grande sala, Paulo VI no Vaticano, fiéis e peregrinos provenientes de todas as partes do mundo, inclusive brasileiros, portugueses, que se encontram, países lusófonos. Aguardando a chegada do Santo Padre, que, momentos atrás, dedicou um momento especial para o um grupo de peregrinos reunidos dentro da Basílica Vaticana, provenientes de toda a Itália. O Papa fez uma saudação à família vicentina da Itália, que está promovendo a peregrinação de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa. Encontrou-se. Mais uma vez, com os peregrinos da Associação João Paulo II de Bicelli e também os membros da Associação Italiana Vítimas da Violência. Como dissemos momentos atrás, o Papa é, fez uma saudação a cada um desses grupos. Para você que está sintonizando nesse momento, uma saudação. É importante em que o Papa recordava, por exemplo, a família vicentina pelo trabalho, agradecendo o trabalho deles durante esses meses de pandemia, em que eles levaram esperança e através dessa ação fazendo experimentar então a muitas pessoas a misericórdia de Deus, o Papa. Recordava das pessoas que vivem sozinhas, dos enfermos, aquelas pessoas que se encontram nos hospitais, das pessoas que vivem nas prisões, nos centros de acolhida, e falava mais uma vez, nas periferias existenciais. O Papa agradeceu a todos os membros da família Vicentina, dizendo justamente que eles são testemunhas do estilo da igreja em saída. Que chega a todos. Neste momento, o Papa Francisco, pela porta lateral da grande sala Paulo VI, é recebido pelo aplauso dos fiéis e peregrinos que se encontram na grande sala Paulo VI. Dando início então à segunda parte, assim podemos dizer, da audiência geral desta. Quarta-feira. Santo Padre prossegue agora a audiência, audiência geral iniciada na Basílica Vaticana, introduzindo-a com o sinal da cruz e a saudação litúrgica. Vamos nos expor então agora para a escuta da Sua palavra e receber a Sua bênção. nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. La pace sia e com il tuo agora a leitura. De Mateus, capítulo 1, versículos 12 a 16, iniciando com o italiano: Salatiel, Salatiel generou Zorobabele, Zorobabele generou Abiud, Abiud generou Eliakim, Eliakim generou Azor, Azor generou Sadoc, Sadoc generou Akim, Akim generou Eliud, Eliud generou Eleazar. Eleazar generò Mattan, Mattan generò Giacobbe, Giacobbe generò Giuseppe, lo sposo di Maria, dalla quale è nato Gesù, chiamato Cristo. Parola del Signore. Dopo l'italiano, avremo la lettura in francese. L'Evangile secondo San Matteo. Après l'exil à Babylone, Géconias engendra Salatiel, Salatiel engendra Zorobabel, Zorobabel engendra Abiud. Abiud engendra Eliakim, Eliakim engendra Azor, Azor engendra Sadoc, Sadoc engendra Akim, Akim engendra Elioud, Elioud engendra Éléazar, Éléazar engendra Matan, Matan engendra Jacob, Jacob engendra Joseph, l'époux de Marie, de laquelle fut engendré Jésus, qu'on appelle Christ. Parole du Seigneur. La première lecture sera faite en anglais. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Après la déportation to Babylon, jeconiah was the father of Shealtiel. And Shealtiel, the father of Zerubbabel, and Zerubbabel, the father of Abiud, and Abiud, the father of Eliakim, and Eliakim, the father of Adzor, and Adzor, the father of Zadok, and Zadok, the father of Achim, and Achim, the father of Eliud, and Eliud, the father of Eliazar, and Eliazar, the father of Mathan, and Mathan, the father of Jacob, and Jacob, the father of Joseph, the husband of Mary, of whom Jesus was born. who is called Christ the gospel of the lord depois do inglês teremos agora leitura de mateus capítulo 1 versículos 12 a 16 em alemão lesung aus dem matteus evangelium nach der babylonischen gefangenschaft zeugte Joachim den Shealtiel. Shealtiel zeugte den Serubabel. Serubabel zeugte den Abiud, Abiud zeugte den Eliakim. Eliakim zeugte den Azor. Azor zeugte den Zadok. Zadok zeugte den Achim. Achim zeugte den Eliud, Eliud zeugte den Eleazar, Eleazar zeugte den Matan. Matan zeugte den Jakob. Jakob zeugte den Josef. Den Mann Marias. Von ihr wurde Jesus geboren, der der Christus genannt wird. Wort des lebendigen Gottes. Después del alemán, tenemos la leitura que será feita en español. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Después de la deportación de Babilonia, Jeconías fue padre de Salatiel. Salatiel de Zorobabel, Zorobabel de Abiud, Abiud de Eliakín, Eliakín de Azor. Azor fue padre de Sadoc, Sadoc de Ajín, Ajín de Eliud, Eliud de Eleazar, Eleazar de Matán, Matán de Jacob. Y Jacob fue padre de José, el esposo de María, de la cual nació Jesús, el llamado Mesías, palabra del Señor. Temos a leitura agora em português, Mateus 1, versículos 12 16. Leitura do Evangelho de São Mateus. Depois da deportação para a Babilônia, Jeconias gerou Salatiel. Salatiel gerou Zorobabel. Zorobabel gerou Abiúde. Abiúde gerou Eliakim. Eliakim gerou Azur, Azur gerou Sadoc, Sadoc gerou Akim, Akim gerou eliude Eliud gerou Eliazar, Eliazar gerou Matan, Matan gerou Jacó, Jacó gerou José, esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que se chama Cristo. Palavra da salvação. من انجيل ربنا يسوع المسيح القديسي متى وبعد الجلائل بابل يكن يا ولد شالتئيل وشالتئيل ولد زروبابل وزروبابل ولد أبيهود وابيود ولد اليقيم واليقيم ولد عازر وعازر ولد صادق وصادق ولد أخيم وأخيم ولد أليهود واليهود ولد أليعازر وليعازر ولد متان ومتان ولد يعقوب ويعقوب ولد يوسف زوج مريم التي ولد منها يسوع وهو الذي يقال له المسيح كلام الرب E a última das línguas tradicionais da quarta-feira, katekesy do Papa Franciszku w italiano. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abjud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim Ojcem Eliuda, Eliud Ojcem Eleazara, Eleazar Ojcem Matana, Mattan Ojcem Jakuba, Jakub Ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem, Oto Słowo Pańskie. Potem lektury. Do texto evangélico de Mateus, capítulo 1, versículos 12 a 16. Teremos agora, então, a catequese do Papa Francisco, dedicada à temática São José na história da salvação, dentro do ciclo de catequeses dedicada a São José. O Papa fará, como é tradição, em italiano. Vamos seguir. Estimados irmãos e irmãs, bom dia. Da quarta-feira passando começamos o ciclo de catequese sobre a figura de São José. Está terminando o ano de São José. Hoje continuamos esse percurso centrando-nos no seu papel na história da salvação. Jesus é referido nos evangelhos como filho de José, o filho do carpinteiro. Os evangelistas Mateus e Lucas, ao narrarem a infância de Jesus, dão espaço ao papel de José. Ambos compõem uma genealogia para realçar a historicidade de Jesus. Mateus, dirigindo-se sobretudo aos judeus cristãos, parte de Abraão e chega José, definido como o esposo de Maria de quem nasceu Jesus, chamado Cristo. Lucas, por sua vez, remonta até Adão, começando diretamente por Jesus que era filho de José, mas especifica como se Suponha filho de José. Portanto, ambos os evangelistas apresentam José, não como pai biológico, mas como pai de Jesus a pleno título. Através dele, Jesus compra a história do pacto e da salvação entre Deus e o homem. Para Mateus, essa história começa com Abraão. para Lucas, com a Própria origem da humanidade, ou seja, Adão. O evangelista Mateus ajuda-nos a compreender que a figura de José, embora aparentemente marginal, discreta, em segunda linha, representa, antes de tudo, um elemento central na história da salvação. José vive o seu protagonismo sem nunca querer apoderar-se da cena. Se pensarmos nisso, as nossas vidas são tecidas e sustentadas por pessoas comuns, habitualmente esquecidas, que não aparecem nas manchetes dos jornais e revistas. Quantos pais, mães, avós e avós, professores, mostram às nossas crianças, com pequenos gestos do dia a dia, como enfrentar e atravessar uma crise? readaptando hábitos, levantando o olhar e estimulando a oração. Quantas pessoas rezam, se imolam e intercedem pelo bem de todos. Assim todos podem encontrar em São José o homem que passa despercebido, o homem da presença diária, discreta e escondida, um intercessor, um apoio e um guia em tempos de dificuldade. E lhe lembram-nos que todos aqueles que aparentemente estão escondidos, ou na segunda linha, têm um protagonismo inigualável na história da salvação. O mundo precisa desses homens e dessas mulheres, homens, homens e mulheres em segunda linha, mas que apoiam, que desenvolvem a nossa vida, a vida de cada um de nós, com oração, com Exemplo, com ensinamento, nos apoiam na estrada da vida. No Evangelho de Lucas, José aparece como o guardião de Jesus e de Maria. E por essa razão, ele é também o guardião da igreja. Se foi o custódio, o guardião de Jesus e de Maria, continua também... É o custódio também da igreja. Porque a igreja é o prolongamento do corpo de Cristo na história. E, ao mesmo tempo, na maternidade da igreja, espelha-se a maternidade de Maria. José, continuando a proteger a igreja, por favor, não, não esqueçam. Hoje, José protege a igreja. E, continuando a proteger a igreja, continua a proteger o menino e sua mãe. Esse aspecto do cuidado de José é a grande resposta ao relato do Gênesis. Quando Deus pede a Caim que preste contas da vida de Abel, ele responde: sou perventura o guarda do meu irmão. José, com a sua vida, parece querer dizer-nos que somos sempre chamados a sentirmos-nos guardiães dos nossos irmãos, guardiães dos que. Nos são próximos daqueles que o Senhor nos confia através das circunstâncias da vida. Uma sociedade como a nossa, que foi definida líquida, porque parece que não tem consistência, vou corrigir aquele filósofo, mais do que líquida, gasosa. Essa sociedade líquida, gasosa, Encontra na história de José uma indicação muito clara da importância dos laços humanos. De fato, o Evangelho narra-nos a genealogia de Jesus, não só por uma razão teológica, mas também para recordar a cada um de nós que a nossa vida é constituída por laços que nos precedem e acompanham. O Filho de Deus escolheu o caminho dos vínculos para vir ao mundo. A via da história, no o mundo, caminho da história, não desceu no mundo magicamente. Não, fez o caminho histórico que também todos nós fazemos. e penso, estimados irmãos e irmãs, penso em tantas pessoas que lutam para encontrar ligações significativas na sua vida e por causa disso lutam sentem-se sozinhas falta-lhes força e coragem para ir em frente gostaria de concluir com uma oração para os ajudar e a todos nós a encontrar em São José um aliado um amigo um apoio Tu que o com Maria e com Jesus. São José, vós que guardastes a ligação com Maria e Jesus, ajudai-nos a cuidar das relações da nossa vida, que ninguém experimente o sentimento de abandono que vem da solidão, que cada um de nós se reconcilie com a própria história, com aqueles que nos precederam e reconheça inclusive nos erros cometidos o um mundo pelo qual a providência abriu o seu caminho. E o mal não teve a última palavra. Mostrai-vos amigo para aqueles que mais lutam. E como apoiasses Maria e Jesus nos momentos difíceis, assim apoiai também a nós no nosso caminho. Amém. Conclui assim. Papa Francisco, a sua catequese desta quarta-feira, com mais uma oração a São José. Teremos agora a síntese nas várias línguas, iniciando pelo francês e a saudação que o Santo Padre irá dirigir também aos fiéis. De língua francesa. Recordamos que a audiência geral dessa quarta-feira se realiza em dois momentos. O primeiro momento já se realizou na Basílica Vaticana, quando o Papa Francisco se encontrou com é, grupos de fiéis e peregrinos provenientes de toda a Itália, fazendo uma saudação à família vicentina de toda a Itália, que está promovendo a peregrinação de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa. Saudou também os peregrinos da Associação João Paulo II de Michele e, enfim, a saudação à Associação Italiana Vítimas da Violência. O Papa já no início das suas palavras na Catequese recordava que na semana passada deu início a um novo ciclo de catequese sobre a figura de São José. Depois de ter concluído o ciclo, o, ciclo, o ciclo de catequenses, dedicado à carta de São Paulo Apóstolo aos Gálatas. E continuando então nesse itinerário, o tema de hoje da catequese de hoje, o papel de José na história da salvação. O Papa recordava que Jesus é referido nos Evangelhos como filho de José. Filho do carpinteiro. Os evangelistas Mateus e Lucas, ao narrar a infância de Jesus, dão espaço ao papel de José. E ambos, então, compõem uma genealogia para realçar a historicidade de Jesus. Saudação do Santo Padre aos fiéis de língua francesa. O Senhor está na nossa estrada das pessoas que sofrem. Che si sentono soli o che hanno perso forza e coraggio. Dobbiamo saperle riconoscere e, con l'aiuto di San Giuseppe, diventare loro amici e loro sostegno nel cammino della vita. Dio vi be benedica. Santo Padre, saúda, então, cordialmente os fiéis di lingua francese, in particolare, os. Peregrinos da Diocese de Lyon, o Senhor colocou sobre as nossas estradas pessoas que sofrem, que se sentem sozinhas e que perderam a força e a coragem. Devemos saber reconhecer e, com a ajuda de São José, se tornar para eles amigos e apoio no caminho da vida. Que Deus abençoe todos vocês. Saudação então do Santo Padre aos fiéis de língua. Francesa. Próxima síntese, temos agora em inglês e a saudação depois do Santo Padre e também aos peregrinos de língua inglesa. O Papa falava na sua catequese que os evangelistas Mateus e Lucas, ao narrarem a infância de Jesus, dão espaço ao papel de José. Mateus, dirigindo-se, sobretudo, aos judeus cristãos, parte de Abraão e chega a José. Recordando que ambos compõem uma genealogia para realçar a historicidade de Jesus. Parte de Abraão, portanto, Mateus, chega a José, definido como o esposo de Maria, de quem nasceu Jesus, chamado Cristo. E Lucas, por sua vez, remonta até mesmo até Adão, começando diretamente por Jesus, que era filho de José, mas especifica. Como se supunha. Portanto, ambos os evangelistas apresentam José, não como o pai biológico, mas como o pai de Jesus a pleno título. Através dele, Jesus então cumpre a história do pacto e da salvação entre Deus e o homem. Para Mateus, recordava ainda Francisco, essa história começa com Abraão. Para Lucas, então. Com a própria origem da humanidade. O evangelista Mateus ajuda-nos a compreender que a figura de José, embora aparentemente marginal, discreta, segunda linha, representa, antes de tudo, um elemento central na história da salvação. Porque José vive o seu protagonismo sem nunca querer apoderar-se da cena. Se pensarmos nisso, disse Francisco, as nossas vidas são tecidas e sustentadas por pessoas comuns que não aparecem nas manchetes dos jornais e das revistas. Saudação do Santo Padre, agora aos fiéis de língua inglesa. O grupo de peregrinos de língua inglesa está presente na audiência, especialmente o grupo proveniente da Inglaterra e Estados Unidos da América. In particolare saluto i sacerdoti di, di varie diocesi d'Inghilterra e del Galles che celebrano il loro sessantesimo anniversario di ordinazione. Su ciascuno di voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore. Dio vi benedica. Uh, I greet the English speaking pilgrims and visitors Papa saúde então, os peregrinos de língua inglesa presentes na audiência de hoje, especialmente os grupos provenientes da Inglaterra e Estados Unidos da América. Em particular, Papa saúde os sacerdotes de várias dioceses da Inglaterra e Gales que celebram os seus 60 anos de ordenação. Sobre cada um de vocês e suas famílias invoco a alegria e a paz do Senhor. Que Deus abençoe todos vocês. E o canto deles então agora? Fiéis do caminho meu, categorizão que cantam para o Papa Francisco. Do caminho neocatecumenal, que para o Papa Francisco, que agradece. Portanto, se conclui então. Deus abençoe todos vocês. Próxima síntese que teremos é em alemão e a saudação também do Santo Padre aos fiéis de língua alemã. Estamos transmitindo ao vivo na Sala Paulo VI no Vaticano. A audiência geral com o Papa Francisco nesta quarta-feira, 24 de novembro. Recordando que daqui a um mês será véspera de Natal. O Papa falava que. Se pensarmos, pensarmos bem, as nossas vidas são tecidas e sustentadas por pessoas comuns que não aparecem nas manchetes dos jornais e revistas. Quantos pais, mães, avós, avós, professores mostram às nossas crianças, com pequenos gestos do dia a dia, como enfrentar e atravessar uma crise, adaptando hábitos, levantando o olhar, e estimulando a oração. Quantas pessoas rezam, se molham, intercedem pelo bem de todos. Assim, todos podem encontrar em São José o homem que passa despercebido, o homem da presença diária, discreta e escondida. Pode encontrar nele um intercessor, um apoio um guia nesses tempos difíceis. Lembra-nos que todos aqueles que aparentemente estão escondidos ou, como disse o Papa na segunda linha, têm um protagonismo inigualável na história da salvação. O mundo precisa desses homens e dessas mulheres. O mundo precisa desses homens e dessas mulheres. No Evangelho de Lucas, José aparece como o guardião de Jesus e de Maria. E por essa razão ele também é o guardião da igreja, disse o Papa Francisco, porque a igreja, recordou mais uma vez Francisco, a igreja é o prolongamento do corpo de Cristo na história. E ao mesmo tempo, na maternidade da igreja espelha-se a maternidade de Maria. José, continuando então a proteger a igreja, continua a proteger o menino e sua mãe. Salva a saudação do Santo Padre, o em de língua alemã. A coerência e a joia e o nosso legado com Cristo e a sua igreja. Ele nos defende sempre de qualquer ataque do maligno. Papa então dirige sua saudação aos fiéis de língua alemã... São José nos ajude a viver com coerência e alegria... Nossa ligação indelével com Cristo e a sua igreja... Ele nos defenda sempre de todo ataque do mal... Próxima síntese será em espanhol... E como já estamos habituados será o próprio Papa Francisco em espanhol que fará a síntese e depois dedicará também a sua saudação aos fiéis de língua espanhola. Na sequência teremos a síntese em português e a saudação que o Santo Padre também faz aos Fiéis de Final língua portuguesa. O em Latin, Estamos transmitindo depois, ao vivo da Sala Martina, Paulo VI no Vaticano, audiência com o Papa Francisco, nesta quarta-feira, em que a temática da sua catequese é centralizada sempre sobre a figura de São José. Rosário, São Jesus, José, na história da salvação. Nós vamos ouvir agora a síntese em português, e depois a saudação que o Santo Padre faz aos fiéis de língua portuguesa. Vamos entonces ahora al Papa que nos trae en em español a su síntesis, aguardando entonces la lengua portuguesa. Referida a su papel en la historia de salvación, los Evangelios, aun cuando dejan claro que José no es el padre biológico de Jesús, afirman que es su padre a pleno título. Su figura a través de las dos genealogías que recogen los evangelistas Mateo y Lucas, evidencia cómo Jesús se hace presente en la historia y de ese modo da cumplimiento a la alianza de Dios con el linaje de Abraham y a la salvación de la humanidad. Además de este valor teológico, José se muestra como esa presencia cotidiana, discreta, escondida, que sostiene a Jesús y a María. En ambas imágenes, nos enseña que nuestras vidas, como la de Jesús, están sostenidas por personas comunes que nos preceden y nos acompañan. Esos anónimos de la fe. Esas personas tejen con nosotros la historia de nuestra vida. Por esta razón, José no solo es el custodio de la Sagrada Familia, sino que también es el custodio de la Iglesia, prolongación del cuerpo de Cristo y podemos encontrar en él el sostén, la intercesión y la guía en los momentos de dificultad. Saludo cordialmente a los fieles de lengua española. Los animo a pedir con confianza a San José la capacidad de valorizar los vínculos de nuestra vida, a las, valorizar a las personas comunes que nos acompañan y sostienen, para que nadie se sienta solo y abandonado y todos puedan reconciliarse con la propia historia, viendo en ella la providencia de Dios, pese a su debilidad. Que el Señor los bendiga. Muchas gracias. Ahora tenemos la síntesis en portugués. Exaltación también del Santo Padre a los fieles de lengua portuguesa. Santo Padre, Os peregrinos de língua portuguesa presentes nesta audiência e quantos nos acompanham através dos meios de comunicação social, testemunham a vossa santidade sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de Pastor Universal da Igreja. No fi final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim. Depois o Santo Padre concederá a bênção apostólica a todos, com um pensamento especial às crianças, aos idosos, aos doentes e atribulados. Abençoará também os terços e demais objetos de devoção que os peregrinos presentes tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. Os evangelistas apresentam José como o pai de Jesus a todos os títulos. São Mateus ajuda-nos a compreender que a figura de José, apesar de permanecer em segundo plano, é central na história da salvação. Discreto e escondido, foi para a sagrada família, homem sempre presente, sustentáculo seguro e guia sábio nos momentos de dificuldade. Um homem comum à semelhança de tantos pais e mães, avós e professores, que passam despercebidos, mas são absolutamente necessários no mundo. No Evangelho de Lucas, José aparece como guarda de Jesus e de Maria. Sendo a Igreja o prolongamento na história do corpo de Jesus, José continua a sua missão de protetor do menino e sua mãe, protegendo a Igreja Universal. Este dado da vida de José é a grande resposta à atitude insolente de Caim quando Deus lhe pede contas pela vida de Abel. Sou, porventura, guarda do meu irmão? rebateu Caim. A figura de José diz que sim, que somos chamados a sentir-nos responsáveis pelos nossos irmãos, protetores de quem se encontra ao nosso lado e que o Senhor nos confia para criarmos laços entre nós. A genealogia de Jesus, há pouco escutada, recorda-nos que a vida é feita de relações humanas que nos precedem e acompanham. O Filho de Deus, para vir ao mundo, escolheu precisamente este caminho. Pensando em todos os que têm dificuldade em estabelecer vínculos e por isso vivem na solidão, rezo para que encontrem em São José um aliado, um amigo e um sustentáculo. Di seguito, il Santo Padre saluta in italiano i pellegrini di lingua portoghese. Saluto con affetto i fedeli di lingua portoghese. Domenica scorsa abbiamo vissuto la 34 giornata della gioventù, tappa nel cammino che ci porterà a Lisbona nel 2023. In questo pellegrinaggio spirituale, lasciamoci affascinare dal cuore umile e disponibile. Verso aliados de San Giuseppe e, sul seu exemplo, prendiamoci cura dos legados significativos da nossa vida. Que a todos desça Eis a tradução das suas palavras. Saúdo afetuosamente os fiéis de língua portuguesa. No passado domingo vivemos o trigésimo quarto dia mundial da Juventude. Uma nova etapa no caminho que nos levará à Jornada Mundial da Juventude de 2023 em Lisboa. Nesta peregrinação espiritual, deixemos-nos fascinar pelo coração humilde e disponível de São José para com os outros e, seguindo o seu exemplo, cuidemos das relações na nossa vida. Sobre todos, desça a bênção do Senhor. A síntese em português e a saudação do Santo Padre aos fiéis de língua portuguesa. Recordando que no último domingo nós tivemos o 34º Dia Mundial da Juventude. Foi a Jornada Dia Mundial que recordamos em nível diocesano, uma nova etapa no caminho, como disse o Santo Padre, que nos levará à Jornada Mundial da Juventude de 2023 em Lisboa. Teremos a síntese agora em árabe, depois a saudação do Santo Padre e também aos fiéis de língua árabe. Falando ainda da saudação aos fiéis de língua portuguesa, nessa peregrinação espiritual, disse Francisco: deixemos-nos fascinar pelo coração humilde e disponível de São José para com os outros. E seguindo então o seu exemplo, cuidemos das relações da nossa vida. O Papa, na sua catequese, nos recordava que José, continuando a proteger a igreja, continua a proteger o menino e sua mãe. José, sendo guardião da igreja, porque a igreja é o prolongamento do corpo de Cristo. Na história, também continua a proteger o menino e sua mãe. E esse aspecto do cuidado de José é a grande resposta ao relato do Gênesis, quando Deus pede a Caim que preste contas da vida de Abel. E ele responde: Sou, porventura, o guarda do meu irmão. José, com a sua vida, parece querer dizer-nos. Que somos sempre chamados a sentirmos-nos guardiães dos nossos irmãos, guardiães dos que nos são próximos, daqueles que o Senhor nos confia através das circunstâncias da vida. José, recordemos que é importante, parece querer dizer que somos sempre chamados a sentirmos guardiães dos nossos irmãos, guardiães dos que nos são próximos, daqueles que o Senhor nos confia através das circunstâncias da vida. José, portanto, continua a proteger a Igreja e continua a proteger o menino é sua mãe o Papa falava também de uma sociedade como a nossa já definida como líquida e o Papa diz gostaria de re... recordar e chamar a atenção então do filósofo mais do que líquida gasosa nessa sociedade como a nossa Saudação do Santo Padre aos fiéis de língua árabe de Língua Árabe Chiediamo a San Giuseppe, che ha custodito il legame di Maria e Gesù, di aiutarci a avere cura delle relazioni nella nostra vita, affinché nessuno sperimenti quel senso di abbandono che viene dalla solitudine. Signore benedica tutti e vi protegga sempre da ogni male. il <sussurra> bil A saúde então aos fiéis de língua árabe, peçamos a São José, que guardou a ligação com Maria e com Jesus, que preservou essa ligação, que nos ajude a termos cuidado das nossas relações, das relações da nossa vida, para que ninguém experimente um sentido de abandono que brota da solidão. O Senhor abençoe todos vocês e os proteja sempre de todo o mal. A última síntese da catequese desta quarta-feira em polonês e depois a saudação também do Santo Padre aos fiéis de língua polonesa. Papa recordava nas suas palavras é uma sociedade como a nossa, que foi definida líquida, e o Papa então diz corrigindo, o filósofo disse, mais do que líquida, gasosa, encontra na nossa história, encontra na história de José uma indicação muito clara da importância dos laços humanos. De fato, o Evangelho narra a genealogia de Jesus, não só por uma razão. Teológica, mas também para recordar a cada um de nós que a nossa vida é constituída por laços laços que nos precedem e acompanham. O Filho de Deus escolheu precisamente o caminho dos vínculos para vir ao mundo. O Papa dizia: Jesus não veio por um passe de mágica, né? não. Mas Ele escolheu o caminho dos vínculos para vir ao mundo, como todos nós. O mesmo caminho nosso. E o Papa disse então: penso em Tantas pessoas que lutam para encontrar relações significativas na sua vida. E por causa disso lutam. Mas lutam porque se sentem sozinhas. E às vezes faltam-lhes força, faltam-lhes coragem para ir em frente. E o Papa conclui mais uma vez com uma oração, como diz, para ajudar a todos a encontrarem em São José um aliado, um amigo, um apoio. São José, vós que guardastes a ligação com Maria e Jesus, ajudai-nos a cuidar das relações na nossa vida. Que ninguém experimente o sentimento de abandono que vem da solidão. Que cada um de nós se reconcilie com a própria história, com aqueles que nos precederam, e reconheça, inclusive, nos erros cometidos, um modo pelo qual a providência abriu o seu caminho. E o mal não teve a última palavra. Mostrai-vos, amigo. Para aqueles que mais lutam. E como apoiastes Maria e Jesus nos momentos difíceis, assim apoiai também a nós no nosso caminho. Amém. Vamos ouvir a saudação do Seu Padre aos fiéis de língua polonesa. Domenica próxima, próxima início o tempo de evento, o qual, é meio de diversos símbolos, nos prepara para a celebração. del mistero dell'incarnazione del Figlio di Dio e ci ricorda che la vita umana è un continuo rimanere in attesa. La nostra vita diventa bella e felice quando attendiamo qualcuno di caro e importante. Questo vento vi aiuti a trasformare la speranza nella certezza che colui che aspettiamo ci ama e non ci abbandona mai. Vi benedico di cuore. O Papa saúda então, cordialmente, a todos os poloneses. Domingo próximo tem início o tempo do Advento, o qual, por meio de diversos símbolos, nos prepara a celebração do mistério da encarnação do Filho de Deus e nos recorda que a vida humana. É um contínuo permanecer em espera. A nossa vida torna-se bela e feliz quando esperamos alguém que é muito caro e importante. Esse evento ajude todos vocês a transformar a esperança na certeza que aquele que esperamos nos ama e não nos abandona jamais. De coração, abençoo todos vocês. Agora, a última saudação será feita em italiana, Papa que recorda então na saudação aos poloneses também, o início do tempo, o advento, no próximo domingo, com o primeiro domingo do Advento, que nos leva. E nos prepara o do evento para a celebração do grande mistério da encarnação do Filho de Deus. Como disse o Santo Padre na saudação aos fiéis de língua polonesa, nos recorda que a vida humana é um contínuo. Permanecer na espera. A nossa vida se torna mais bonita, mais bela, mais feliz quando nós esperamos alguém que é muito querido e importante para a nossa vida. Dirijo uma cordial boas-vindas aos peregrinos de língua italiana, e são muitos. Em particular, saúdo as filhas da misericórdia, a terceira ordem regular de São Francisco, reunidas no capítulo geral. E as exorto a prosseguirem com alegria a missão em fidelidade ao carisma da fundadora. A Beata Maria de Jesus crucificado. Saúdo também os sacerdotes, ex-alunos do Seminário Romano Maior, que celebram os 25 anos de sacerdócio, encorajando-os a serem generosos servidores do povo, do povo Santo de Deus. Vão avante, vão em frente para os 50 anos. Coragem. Meu pensamento vai em como de costume, aos idosos, aos enfermos, aos jovens e aos recém-casados. Próximo domingo marcará o início do Advento, período litúrgico que precede e prepara a celebração para o Santo Natal. Faço votos a cada um de vocês que abram o coração ao Senhor para preparar a estrada para aquele que vem para preencher com a luz da sua presença cada nossa humana fraqueza. A todos vocês, a minha bênção. Agora vamos cantar o Pai Nosso em latim com o Santo Padre e receber a sua bênção apostólica. Tempestas tua, si ut et in terra, pane nostrum quotidianum da nobis odie, et dimite nobis debita nostra, si ut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos amalo. Domino Hobiscom, et, et cum Spiritu Tuo, sit nomen Domini Benedictum, aiutore in nostro in nostrum, nomine Domini, e feci celum et terram. Benedicat Vos, Omnipotenteus, Pater, Ed Filhos, Espírito Santo. Amém. E com a bênção apostólica do Papa Francisco, chegamos à conclusão da audiência geral desta quarta-feira, em que o Papa mais uma vez dirigiu a sua atenção à. São José, hoje São José, na história da salvação. Terminamos com a oração em que o Papa pede que ninguém experimente o sentimento de abandono que vem da solidão e que cada um de nós se reconcilie com a própria história, com aqueles que nos precederam, e reconheça, inclusive, nos erros cometidos, o um modo pelo qual a providência abriu o seu caminho e o mal. Não teve a última palavra. Chegamos à conclusão agradecendo a todos vocês que estiveram conosco, a você através das redes sociais, aos nossos amigos através do rádio e da televisão. Uma boa quarta-feira a todos vocês. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvana e José. Louvando seja nosso Senhor Jesus Cristo.